Então vamos lá, hoje nós vamos aprender adição com reserva, livro de matemática, página 65, tá bom? Abra o livro e acompanhe a leitura com a tia, tá? Está assim, ó, observe. Paula vendeu neste mês 135 vestidos, 254 blusas e 352 saias. Quantas roupas foram vendidas ao todo? Então tem aí, ó, na letra A tem a decomposição desse numeral, né? Aquela decomposição que a gente sempre faz na escola. Por exemplo, o 135 é o 100 mais o 30 mais o 5. E na letra B estão usando o quadro valor de lugar, né? Que são os números dentro das suas casas, né? Unidade, dezena e centena. Tá bom? Agora, olha só, lá no livro, observem aí no livro de vocês, na letra A tem a decomposição, né? Eu quero saber o que cada número representa. Se aquele número ele é dezena, se ele é centena, se ele é unidade. Lembra que a tia sempre fala isso na escola? Então, a tia aqui utilizou o número 213, né? Três unidades, uma dezena e duas centenas, tá bom? E aí, olha aqui, ó. Eu fiz a decomposição desse número. Duas centenas, uma dezena, três unidades. E eu também tenho esta forma aqui de decomposição, que eu estou dizendo para vocês que esse 2 aqui, ele não é só o número 2. Ele, na verdade, é 200. Que esse 1, ele não é apenas número 1. Esse 1 na casinha da dezena, ele é o quê? 10. E o 3 unidades é 3 mesmo, né? Que é a unidade. Agora a tia vai mostrar para vocês o quadro valor de lugar, tá bom? Que é o material, né, que a gente utiliza com o material dourado, né, que vocês conhecem bem, porque nós trabalhamos com esse material lá na escola. E a tia vai ensinar vocês a confeccionar um material desse em casa para facilitar a realização das atividades, tá bom? Então, olha só, esse daqui é o material que a gente utiliza na escola, né? Que é o material dourado que a tia tem lá como recurso lá no colégio. Essa é a centena. Eu tenho 100, eu tenho 10 dezenas aqui. Eu tenho 10 desse aqui, ó. 10, olha só. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se eu tenho 10, então é 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 e 100. Então aqui é o quê? Uma centena. Eu fiz exatamente igual aqui. Isso aqui é palito de picolé, tá bom? Vocês vão utilizar 10 palitos de picolé, tá? Então, aqui eu tenho, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aqui é minha centena. Tá ok? Aqui é a minha dezena, né? Eu tenho 10 unidades e formei uma dezena. Eu tenho 10 pedacinhos desse aqui, ó. 10 cubinhos desse. E aí, para não ter que usar 10 cubinhos desse, eu tenho esse aqui. Um inteiro, né? Que tem 10 unidades aqui que formou uma dezena. E aí eu confeccionei ele também assim, ó, no palito de picolé. Dividi e ó, tenho 10 pedacinhos aqui. Uma dezena. Opa! E esse aqui é o que a gente utiliza lá na escola, que são os cubinhos que representam o quê? A unidade, né? Como a unidade é mais difícil de. Como que eu vou quebrar o palito? Fica difícil, né? Então a tia, ó, vai utilizar moedas. Se não tiver moedas, você pode utilizar caroço de feijão ou milho de pipoca, tá bom? Para representar a unidade. Então olha só, o meu número é 213. Então olha aqui, ó, eu tenho três unidades. Ó, uma, duas, três. Eu tenho, ó, uma dezena. E eu tenho, ó, duas centenas, ó.
Uma, 100, 200. Tá bom? Isso aqui vai ajudá-los a realizar qualquer conta, qualquer adição, qualquer continha matemática, tá bom? Então, ó, a tia quer que vocês façam esse material dourado em casa, ó, palito de picolé, tá bom? Esse aqui vai representar a centena. Esse aqui vai representar a dezena. E esses aqui, ó, vão representar a unidade, tá bom? E o quadro valor de lugar, a tia Fernanda utilizou 1/4 de cartolina, mas você pode usar o que tiver em casa, pode ser até a folha do caderno, folha de papel ofício. Isso aqui são folhas de papel ofício, tá bom? Porque ele entra aqui, ó. Ele fica arrumadinho aqui. Tá vendo? E aqui, ó, a unidade, tá? Ele fica arrumadinho aqui. Mas se você não quiser utilizar isso aqui, você só escreve centena, dezena e unidade para você saber a ordem das casas, tá bom? E só coloca aqui, ó, tudo organizadinho, igual a tia Fernanda fez. Tá, ok? E aí, a tia vai colocar também no final do vídeo um desafio que você vai ter que realizar algumas adições utilizando o seu material dourado, o material que você confeccionou, tá bom? A tia pede para vocês registrarem esse material, batam fotos, podem enviar para o meu WhatsApp, tá bom? Que a tia vai montar esse material para quando nós voltarmos para a escola, a tia vai expor lá o material dourado de cada um de vocês. Quem quiser levar também o material dourado para a escola, quando a gente voltar, pode levar, porque esse material aqui, ele é muito útil, né? Ele é muito importante cada um ter um, tá? E vocês irão confeccionar. Lembrando que a unidade, ela tem que ir até o 9. Então, eu tenho que ter 9 moedas. A dezena, eu tenho que ter 9, tá bom? E esse daqui, ó, eu tenho que ter 9 também. Tá, ok? Então, essa foi nossa aula de hoje, tá bom? Façam com bastante atenção, realizem a leitura do livro, façam as atividades, tá? Não deixe acumular os exercícios, tá, ok? E não esqueçam de fazer o desafio, que vai aparecer para vocês aí na telinha já já. E registrar, tá bom? Façam também o material dourado, tá bom? Façam bem bonito. A tia quer ver a criatividade de vocês, tá? Um beijo grande no coração de todos e até a próxima aula.